confissão do deputado Mauro Ribeiro é motivo de pedido de prisão Essa é a segunda pergunta da rodada Não, eu sou sempre contra a prisão eu entendo que ele tem que ser investigado aí pela, pelo estado dele lá a partir da, da Procuradoria do Estado a partir, porque ele é deputado também tem um foro privilegiado pela atuação do Tribunal de Justiça lá do Estado pela própria é, Assembleia Legislativa da qual ele faz parte. Ou entrar nessa investigação mais geral, que está na Polícia Federal, na Procuradoria da República, no STF, que está tratando dos atos como um todo, principalmente em Brasília, mas é, em outras partes do país. Pelo que ele falou, ele também apoiou o ato de Brasília. Né? Então eu acho que entraria nessa investigação, mas não necessariamente seria já um caso é, de prisão. Muito bem, a mesma pergunta então para a é A confissão do deputado Amaury Ribeiro, Janaína, é um motivo de pedido de prisão? Não, não tem nenhum fundamento para isso e a gente tem que lembrar que ele falou ali né, no púlpito da Assembleia. Então, assim, o parlamentar, ele tem a imunidade dele. Agora, a imunidade, ela é maior, ela é reconhecidamente maior quando ele faz uso né, do seu direito de fala. Uh, no plenário da, da Casa Legislativa e ele estava dialogando com o um colega, provavelmente tinha acontecido algum tipo de divergência. Uh, foi uma fala muito retórica porque ele falava na visão de vocês. Então eu não vejo nenhum fundamento para a prisão, não vejo que seja sequer quebra de decoro. Né? Agora, não conheço essa pessoa, não sei o que, que ela pregava, é, não, não sei se há algum envolvimento maior. Né? O esclarecimento que ele deu depois é de que ele estava falando sobre os acampamentos e eu realmente não vejo comportamento criminoso uh, de quem estava ali diante de acampamentos, tá? Não vejo. Sei que foram presos, né? Sei que muitos estão denunciados, mas dentro do, do meu direito de criticar né? decisões e, e, e iniciativas do Ministério Público eu diviso. Né? Não vejo motivo para prisão, não.